Rádio Vulcão da Pedra, sacudindo as cachorras. A DA do Linha, os cria do Columbia, certo? Faz o L aí, faz o L aí, quem tem saudade dos amigos que se foi, certo, mano? Saudade do Thiaguinho, do menor Leozinho, certo, mano? Faz o L, pô! Aí, menor RK, menor Ney, menor WL, menor Pudim, tá ligado, mano? Os amigos que representam a firma da DA, pô! A mamusca, certo, mano? Faz o L, DJ! Divulga, mano! Divulga que o som vai rolar, porra! Faz isso, divulga, DJ, divulga. Vamos mandar aí. Saudade dos amigos que se foi, certo, mano? Aí, faz o L, é quem é cria, mano. Faz o L, é quem é cria, porra. Vou mandar assim, ó. Vai. Rádio Vulcão da Pedra. Ó, sacudindo aí as cachorras. Calma, assim, ó. Se liga, Thiaguinho, no que eu vou dizer. Aonde quer que esteja, eu lembro de você. Saudade você faz no meu coração. Também do melhor Léo Silvano e o Pokémon. O ponte tá formado e vai combater. Esses papel safado que matou você. Foi maior covardia, não me sai da mente. Eles tiraram a vida até de inocente. Agora, pop, eu acho bom tu se ligar. Que aqui o arregue bala pode vir pecar. E que o puxo pode de AK trovão. E vem vários amigos só na contenção. De 7-6-2, bonde tá boladão. Depois fala que a gente não tem coração. Se o rico morre, passa na televisão. Se for filho de pô, faz joelho que é cria, pô. É os cria do Colúmbia, mané. É o ATA, pô. TCP no TV não, certo, mano? Vou passar pro LK aqui, Rádio certo, Vulcão, mano? Da Pedra, sacudindo é as cachorras.